Uma trajetória de sucesso que definitivamente prova ser possível escrever toda uma história com determinação, trabalho e força de vontade, que só foi possível ser escrita graças àqueles que acreditaram no sonho de dois jovens que juntos cresceram nesta terra e decidiram lutar por um futuro melhor para todos. Coube a esses jovens a missão de erguer um gigante maltratado e adormecido há anos. E nesta missão, muitas foram as adversidades e as batalhas travadas. Mas hoje, podemos contar a história de sucesso de um ícone da nossa cidade. 1972. 2012, 40 anos de Porto Organizado. Gestão 2009-2012, 40 anos em 4. O Porto do Forno possui em sua estrutura organizacional uma filosofia de trabalho muito consistente, pois o alicerce de toda esta estrutura subsiste consubstanciado nas diretrizes do Executivo Municipal com responsabilidade, onde destacamos a plena atuação do prefeito Andinho, que é presente em todas as ações e projetos desenvolvidos para o Porto do Forno, sempre com a visão de geração de emprego e renda para o município de Arraial do Cabo. Na gestão com seriedade do presidente Justino, onde destacamos a sabedoria de gestão e liderança para administrar o porto, implantando grandes projetos que surtem efeitos tanto diretos para a empresa como indiretos, movimentando a economia municipal. E na equipe técnica capaz, onde destacamos o empenho e o sucesso tanto na recuperação da empresa, que se encontrava em insolvência, como na projeção institucional e operacional que o Porto do Forno hoje se solidifica. A busca da legalidade e legitimidade das operações desenvolvidas de acordo com seu Plano de Desenvolvimento e Zoneamento, o PDZ, com a aproximação de todos os órgãos fiscalizadores e reguladores da atividade portuária, em que, neste primeiro aspecto, podemos citar as bases fixas instaladas no Porto do Forno a partir de 2009, da Receita Federal, Polícia Federal, Anvisa, Ministério da Agricultura e ANTAC. Dessa forma, conquistamos todas as certificações e licenciamentos pertinentes para agregar a genuinidade da operação com a celeridade da mesma. O segundo passo foi recuperar a credibilidade no mercado, que por força de administrações pretéritas descompromissadas, foi muito desgastada. Sob a égide deste segundo pilar, inserimos o Porto do Forno em um roteiro de visitas técnicas de potenciais empreendedores, participações em conferências e feiras de exposição, renovação de logomarca, folheterias e portfólio, externando as conquistas do primeiro passo, o posicionamento geográfico privilegiado e uma infraestrutura capaz de atender com excelência as demandas do mercado portuário contemporâneo. Explorando um pouco mais o assunto relativamente voltado à remodelagem e otimização da infraestrutura, podemos citar a construção da mais conceituada central de armazenagem de resíduos do estado, em função do programa de gerenciamento de resíduos sólidos que o Porto do Forno implanta em seu complexo. No escorreito cumprimento da licença de operação 892/2009, o Porto do Forno tem orgulho de ser referendado pelo órgão licenciador IBAMA para os demais empreendedores do estado. Na mesma vertente, citamos a planta de armazenagem e fornecimento de água potável para as embarcações. O Porto do Forno possui hoje uma planta capaz de armazenar 1 milhão de litros, que somados aos demais reservatórios, alcançam a quantia de 1 milhão e 500 litros, com capacidade de fornecimento na beira do cais principal de até 100 metros cúbicos hora. Ainda no campo do investimento, citamos o programa Cais de Evolução, que consiste em um programa de capacitação de mão de obra, o qual nos orgulhamos de informar que cerca de 600 pessoas, colaboradores do Porto do Forno e comunidade, já foram contemplados em qualificações diversas, como moço de convés, brigadista ambiental e de combate a incêndio, agentes ambientais, movimentação de carga, taifeiro, dentre outros.
uma nova sede administrativa, com instalações modernas e informatizadas, buscando um melhor atendimento aos potenciais empreendedores e proporcionando ao quadro técnico do Porto um ambiente de trabalho adequado para o regular exercício de suas funções. O terceiro e corrente passo trata-se da captação dos resultados dos dois primeiros passos, pois com o Porto do Forno licenciado e certificado, marca forte, infraestrutura renovada e equipe técnica capaz, não há outro resultado senão o sucesso. Contudo, temos testificado o discurso da capacidade técnica e os resultados estão acontecendo com uma gradatividade que supera até mesmo as previsões do planejamento traçado. E com isso, ratificamos que o Porto do Forno se tornou verdadeiramente um mar de desenvolvimento. 40 anos de Porto organizado. 40 anos em 4.